12ª Lei da Aprendizagem Humana. A 12ª Lei Universal da Aprendizagem Humana. Todos nós aprendemos do mesmo jeito. Todos nós aprendemos do mesmo jeito. Mas a aprendizagem é um processo individual e solitário. Por quê? Porque quem aprende é o seu cérebro. Ok? Você pode, muito bem, estar numa sala de aula. E nessa sala de aula você pode fazer uma atividade em grupo. E essa atividade em grupo vai facilitar a sua aprendizagem. É óbvio, porque você vai ter um colega discutindo, um colega questionando uma coisa ou outra, um colega repetindo algo que ele já sabe muito bem, o professor te explicando. Então, o processo do trabalho em grupo favorece a aprendizagem. Mas quem aprende é o seu cérebro, é o seu cérebro. Então, em última análise, quem está aprendendo é o seu cérebro. E esse processo é um processo extremamente solitário e exclusivamente individual, essencialmente individual. Então veja só, a fixação ela vai se dar no seu cérebro. Ela não vai se dar fora do seu cérebro, ela não vai se dar nessa parede, nem nessa planta que está aqui do meu lado, certo? Quem vai fixar o conteúdo aprendido é o seu cérebro, é o seu corpo. Então, é algo individual. Agora, eu estou te ajudando, tá? Então, de alguma forma, nós somos agora uma equipe, estamos fazendo um trabalho de grupo, somos um time. Tá? Na sua sala de aula você também tem um time, que é o professor, o coordenador, o diretor, os seus colegas, que são, por exemplo, que podem fazer com você um trabalho em grupo, e você vai aprender em grupo. A gente fala assim, vai aprender em grupo, vai estudar em grupo. Tá? Mas a aprendizagem, a fixação, ela é individual. Ah, professor, mas eu toco numa orquestra, então é o grupo que aprende. Tudo bem, é o grupo que aprende, mas se no seu cérebro a coisa não tiver aprendida do jeito correto, você vai desafinar quando você for tocar com a sua orquestra ou quando você for jogar com o seu time, seja lá o que for. Então, os mecanismos da aprendizagem, eles são universais. Todos nós obedecemos aos mesmos mecanismos da aprendizagem. Todos nós obedecemos a essas leis universais da aprendizagem. Mas a aprendizagem, ela é um processo essencialmente individual, porque quem aprende é o nosso cérebro e não tem nada nem ninguém que possa ser colocado no lugar do meu cérebro, ok? Ninguém vai poder cantar no meu lugar, ninguém vai poder jogar a minha jogada de xadrez no meu lugar, ninguém vai poder falar o que eu estou falando agora no meu lugar, sou eu que estou falando. O que eu sei, o que está aqui no meu cérebro agora, não pode ser falado por outra pessoa, a não ser que ela também leia tudo que eu escrevi, ouça tudo que eu falei, aprenda tudo que eu ensinei, e aí ela vai falar daquilo que ela aprendeu comigo, mas que está no cérebro dela. Percebem? Por isso que eu estou enfatizando esse caráter individual da aprendizagem, né, no sentido de que é um esforço solitário. A palavra aqui é essa, né? Há um esforço pessoal, há um esforço solitário que não pode ser mitigado, não pode ser esquecido. Por quê? Porque por melhor que seja o esforço em grupo, o grupo só vai funcionar se as unidades do grupo, as pessoas do grupo, os participantes do grupo, tiverem aprendido aquilo que eles precisavam ter aprendido de forma correta. Tá bom? Muito bem, agora nós vamos para a 13ª Lei Universal da Aprendizagem. A aprendizagem exige exposição ao que precisa ser aprendido. Nós precisamos ser expostos. Quando nós éramos crianças, nós estávamos expostos à luz do dia, e papai e mamãe, titio, titia, vovó, vovó, irmãozinhos, ou seja lá quem fossem os nossos cuidadores, nos diziam, olha, aquilo ali é claro, aquilo ali é escuro, aquilo é azul, aquilo é verde. Então nós estávamos expostos a alguma coisa que estava ao alcance dos nossos sentidos. Então, quando alguém falava, quando minha mãe falava, eu bebê já ia armazenando o quê? Os cheiros da minha mãe, a voz da minha mãe, né? A textura da pele da minha mãe, quando eu era muito pequeno. Agora, eu não me lembro de nada disso, não me lembro de nada disso, mas tudo isso fez parte do meu processo de aprendizagem. Se eu não tivesse aprendido lá, naquela idade mais tenra e mais precoce, se eu não tivesse ouvido o que os meus pais falavam, se eu não tivesse ouvido televisão, se eu não tivesse, enfim, tido um mínimo de contato com o mundo, eu não teria conseguido aprender depois o que eu aprendi na escola. Tá claro isso?
Isso é muito importante. Então, naquela fase que muitos de nós talvez nem valorizemos em termos de aprendizagem, talvez tenha sido justamente a fase mais importante de toda a nossa aprendizagem, porque nós ficamos ali expostos às coisas que se apresentavam para os nossos olhos, às coisas que se apresentavam para os nossos ouvidos, ao calor que nós sentíamos, às coisas que se apresentavam ao nosso tato, ao nosso olfato, enfim, tudo que nós, já disse lá atrás, né? Tudo que nós aprendemos passou pelos nossos sentidos. E para que essas coisas passassem pelos nossos sentidos, nós precisamos de exposição. Nós fomos expostos a essas coisas, a essas realidades do mundo que se nos apresentaram pelos nossos sentidos. Então, primeiro momento, se eu quero aprender alguma coisa sobre, alguma coisa científica, alguma coisa bem fundamentada sobre memória, eu tenho que me expor a esse livro. Mas me expor a esse livro não é simplesmente ficar aqui na frente dele. Né? Estou exposto, o livro está aqui na minha frente, né? Eu estou aqui exposto ao livro. É óbvio que não é isso. Tá? Mas não é só isso. Eu tenho que ter o livro na minha frente e tenho que ler o que está escrito aqui nesse livro. E aqui de novo, ó, tá vendo? Esse livro aqui, ele tem aqui, ó, as minhas páginas amarelas, todas anotadas, aqui na frente, aqui no fundo, clipadas. Por quê? Porque eu aprendo aos poucos, aprendo aos poucos. Olha só que legal, essa citação aqui eu adorei. Aqui está no finzinho do livro, na página 402 do livro, e aqui ele está fazendo uma citação, aqui ó, bem aqui ó, aqui eu estou fazendo uma citação, que é exatamente a do Carl Anders Ericsson, memorizadores excepcionais, feitos, não nascidos. Então, o Carl Anders Ericsson é o sujeito, ele é o expert dos experts. Então, eu acabei de ler o livro dele recentemente e foi sobretudo inspirado nele que eu dei aquela minha aula na Casa do Saber sobre aprendizagem e expertise, como que os experts aprendem. Então, o Carl Anders Ericsson, junto com o Benjamin Bloom, eles estudaram muitos experts, pessoas que são as primeiras do mundo naquela sua expertise, né? E aqui exatamente nesse livro da memória ele está sendo citado. Então, quando esse cara aqui, né, o Bradley, cita o Carl Anders Ericsson, isso aqui já me acende uma luz. Olha, esse cara eu já li, esse livro eu já li. Aí ele está falando ali, ó, que os grandes memorizadores não nasceram grandes memorizadores, eles foram feitos, né? Made, ele fala aqui, made. Eles foram feitos, foram construídos. Por quê? Porque eles passaram por um processo de aprendizagem. E a aprendizagem, ela começa exatamente pela exposição mais inocente de todas. Se você estiver exposto ao sol na praia, você vai aprender o que é calor. Se você estiver exposto ao gelo num inverno extremamente rigoroso, num dos países lá da Europa ou do Norte, você vai aprender na pele o que é o frio. Percebem? Então, a aprendizagem exige exposição. Durante uma boa parte da sua infância, você só estava vendo e ouvindo seus pais, estava sendo tocado pelos seus pais, abraçado pelos seus pais, acariciado pelos seus pais. Você ainda podia falar muito pouca coisa, você podia emitir um sorriso, chorar, dar risada, mas a sua capacidade comunicativa era praticamente quase zero. Digo quase zero porque você ainda podia chorar, dar risada, fazer outras coisas assim. Praticamente de forma instintiva. Pois bem, você vai precisar aprender os sons do seu entorno para poder falar. Você vai aprender a identificar quem são as pessoas do seu entorno para poder pedir a sua ajuda. Então, essa lei número 13, que aprendizagem exige exposição ao que precisa ser aprendido, ela está diretamente ligada com aquelas leis que dizem respeito ao uso dos sentidos. Tudo que você aprendeu passou pelos seus sentidos. Ainda que de forma espontânea, ainda que de forma orgânica, ainda que de forma natural e não de maneira formal como acontece na escola. Tá? Muito bem. Primeira palavra importante aqui agora é essa da exposição. Aprendizagem exige exposição. Depois, a 14ª lei universal da aprendizagem humana. A aprendizagem exige repetição. A aprendizagem exige repetição.
Essa repetição pode ser uma repetição passiva, pode ser uma repetição mecânica, pode ser uma repetição não intencional, pode ser uma repetição fraca. De alguma forma, essa repetição ela ainda vai impactar no seu processo de aprendizagem. Essa repetição pode ser até um processo de imitação ou a famosa decoreba que as pessoas tanto repudiam. Tá? E tem a razão de ser, tá? Não é bom aprender só por decoreba. Na verdade, a maioria das coisas que a gente faz não é por meio da decoreba. Tá? Porque a decoreba, aquela memorização de repetição mecânica, ela é muito volátil, ela não é permanente. Não obstante, eu ainda tenho a tabela periódica na minha cabeça. Mas eu também só tenho porque eu adorava fazer graça, me exibir, repetindo a tabela periódica quase que inteira. Hoje a tabela periódica tem muito mais elementos do que tinha na minha época. Então hoje eu já nem sei mais a tabela periódica inteira. Mas eu consigo falar um monte daqueles elementos químicos todos. E isso para mim é apenas decoreba, porque não tem impacto nenhum em absolutamente nada do que eu sei. E nada daquilo com que eu trabalho. Se eu fosse professor de química, seria uma aprendizagem significativa, muito relevante. Porque certamente, além de saber a tabela periódica inteira, eu também ia saber, por exemplo, os pesos atômicos, a quantidade de elétrons de cada elemento químico e tudo mais. Mas não é o meu caso. Então, você é uma criança e aprendeu a contar de 1 a 10 como? Por repetição. Então nós estamos falando agora da repetição. Você aprendeu a contar de 1 a 10 por repetição. Você aprendeu o próprio nome por repetição. Porque seus pais começaram a te chamar pelo seu nome ou pelo seu apelido. E aí você simplesmente aprendeu que o seu nome é aquele som que foi repetido tantas vezes quando as pessoas se dirigem a você. Eu tenho um caso com meu filho, ele era pequenininho, ainda começando a falar. E havia uma situação muito, muito interessante na saída da escola. Na saída da escola dele tinha uma senhora, o nome dela era Maria, e essa mulher trabalhou décadas naquela escola, décadas, por décadas. E ela sabia o nome de todos os alunos, todos os alunos. Então na saída, nós pais ficávamos ali na frente da saída, a dona Maria olhava para nós e falava o nome da criança. Falava o nome da criança, tá? O nome e o sobrenome da criança. Aí a criança, depois de alguns minutos, vinha andando sozinha pela escola. A professora liberava, a Maria fazia assim, a Maria falava o nome dela pelo microfone. No alto-falante, lá dentro, a criança ouvia o seu nome. A professora também falava, Lucas Sampaio, seu pai já está aí, pode ir embora. Aí vinha o Lucas, né? Dava beijinho no papai, na mamãe e íamos para casa. Todo dia, quando chegávamos lá para pegar o nosso filho, a dona Maria olhava para nós, para mim pai ou para a mãe deles, e falava o Lucas Sampaio. Teve um tempo em que era minha mãe, minha avó deles, que ia pegá-los na escola. Ela olhava para a avó, e em algum momento minha avó se apresentou. Minha avó não, minha mãe, avó das crianças, se apresentou. Olha, eu sou a avó do Lucas Sampaio, né, filho do Rubens e tal. Papá. Aí a Maria olhava para a avó, para a tia, para a mãe, para quem fosse da família, e falava Lucas Sampaio, Lucas Sampaio, Lucas Sampaio. Pois bem, aí o Lucas ainda pequenininho, né, eu perguntei para ele assim, Lucas, qual o seu nome? Ele falou assim, Lucupaio, até hoje é Lucupaio, até hoje a gente chama de Lucupaio. Tá? Então, as crianças têm essa tendência a usar as primeiras sílabas e as últimas sílabas. São dois efeitos da memória. A memória das primeiras palavras de uma lista tem o efeito chamado efeito da primazia. E as últimas palavras de uma lista tem o chamado efeito da recência, de recente. Então nós costumamos lembrar de uma lista os primeiros nomes e os últimos nomes. Então com o Lucas foi a mesma coisa. Ele lembrou as primeiras sílabas do seu nome e as últimas sílabas. Qual o seu nome? Lucupaio. Não era Lucas Sampaio. Não, Lucupaio. Então até hoje chamou Lucupaio. Vem aqui. Até hoje chamou de Lucupaio. Então, ele ouvia isso, Lucas Sampaio, todos os dias na escola. Todos os dias na escola. Então ele aprendeu, ele não aprendeu que o nome dele era Lucas, nem qualquer outro apelido que eu desse para ele. Ele aprendeu, quando eu perguntei para ele qual é o seu nome, ele falou Lucupaio. Então isso é muito legal. Por quê? Porque ratifica que foi a exposição ao nome, a exposição à audição do nome diária na escola que fez com que ele aprendesse que o nome completo dele era Lucupaio. Na verdade o nome dele é maior ainda, são 5 nomes. Mas isso é muito interessante porque
porque não só isso, né? Eu tenho aqui um monte de livros para ratificar isso. Eu só estou usando isso para ilustrar uma experiência minha, pessoal. Estou usando essa minha experiência para ilustrar o efeito da recência e da primazia quando você aprende uma coisa e você aprende essa coisa por repetição. Então, de novo, a 13ª lei é da exposição. A 14ª é a da repetição. Então, ainda que a repetição seja passiva, seja mecânica, seja não intencional, seja uma repetição fraca, é uma forma de aprender. Sobretudo quando você não sabe nada a respeito de um assunto, nada. Vai ser o seu primeiro contato com aquele assunto, não tem jeito. Você vai ter que aprender na base da martelada e na base da repetição. Por quê? Você não tem como associar aquilo tudo. Então, quando eu comecei a ler as coisas de neurociência, eu vou começar agora um curso de neurociência lá no Hospital Albert Einstein, um curso de pós-graduação, Fronteiras da Neurociência. Então, se eu chegar lá sem saber absolutamente nada, tudo vai ser novo, e a aprendizagem lá vai ser muito fraca, muito superficial. Então, a primeira coisa que eu fiz foi comprar esse livro aqui, ó. Esse aqui é o Princípios de Neurociências. Então, é um livrão enorme, tá? São mais de 2.000 páginas. E eu estou lendo o livro, porque eu já tenho algumas noções de neurociências. Mas eu vou entrar agora numa pós-graduação de neurociências. Então o nível já vai ser mais elevado, porque eu quero alcançar esse nível. Mas eu não quero chegar lá sem saber nada, tá? E nem quero chegar lá com o nível que eu tenho. Eu quero chegar lá um pouco mais acima. E com quanto mais conteúdo eu chegar nesse meu curso, com mais facilidade eu vou aprender. Eu vou ter um aproveitamento muito maior se eu chegar lá com esse livro lido. Ah, mas aí alguém falou assim, mas se você vai ler esse livro, você nem precisa fazer o curso. Não, é diferente. Aqui, veja só, eu vou ler o livro, não vou aprender tudo com o livro, não vou. Lá eu vou ter outros professores, outros colegas que vêm de áreas diferentes, nós vamos conversar, nós vamos discutir, cada um vai falar sobre a questão das neurociências a partir da sua perspectiva, eu vou falar a partir da minha perspectiva, que é a perspectiva da neuroaprendizagem, ou da aprendizagem, e da memória e da consciência, são essas três coisas que eu quero aprender. Pode ser que outras pessoas queiram aprender alguma coisa a respeito de neurociência, para tratar algum tipo de doença, pode ser que sejam médicos, pode ser que sejam dentistas, psicólogos. Eu, no meu caso, sou filósofo e professor. Tá? Então, no começo, toda a aprendizagem ela se dá por repetição. E depois ela vai se tornar uma aprendizagem muito melhor quando ela se tornar uma aprendizagem associativa. Então, a 14ª lei é essa. A aprendizagem exige repetição. Sobretudo no início. Sobretudo quando você não sabe nada de alguma coisa, você vai ter que repetir. Se eu falar para você agora, ó, decora aí o meu número de telefone, 12983055500, você vai repetir isso na cabeça, repetir até fixar. Ou então você vai repetir isso no papel. Aí você já não precisa mais repetir na mente, porque você já repetiu, já registrou, né, já fixou no papel. Depois você pega e do papel você passa para o celular. Se for o caso, se você quiser ligar para mim, 12983055500. Então, a gente começa a aprender qualquer coisa na base da repetição. Muito bem, agora nós vamos para a 15ª Lei Universal da Aprendizagem Humana. Nós já falamos um pouco dela. A aprendizagem exige associação. Quanto maiores forem os níveis de associação, quanto maiores forem as possibilidades de associação, mais fácil será a aprendizagem, mais fácil será a fixação, mais fácil será a retenção e depois a recuperação do conteúdo aprendido, tá bom? Então, na 3ª Lei Universal da Aprendizagem Humana, eu falei que a memória ela é essencialmente, predominantemente associativa. Então, agora, aprofundando um pouco mais as leis universais da aprendizagem e fazendo com que os seus conteúdos sejam um pouco mais minuciosos, mais aprofundados, eu acabei de falar na 13ª lei que a aprendizagem exige exposição. Depois, na 14ª lei, eu falei que a aprendizagem exige repetição. E agora eu estou falando da necessidade da associação. A aprendizagem exige associação. Sobretudo as aprendizagens, sobretudo quando os conteúdos são mais elaborados. Se você está aprendendo a contar, você vai
aprender a contar na base da repetição. Papai e mamãe vão ensinar. Um, dois, três. Um, dois, três. Quantos dedinhos tem aqui? Um, dois, três. Você vai sofisticando, você vai aprender na base da repetição. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Talvez quando a criança aprende a fazer a contagem, ela nem sabe qual que é a relevância que isso vai ter para a vida dela. Mas lá na frente, quando você estiver lá aprendendo expressões numéricas, equação do segundo grau, você não vai nem se lembrar que um dia você precisou aprender a contar de 1 a 10. Então, mas por outro lado, para saber resolver uma equação de segundo grau, ou qualquer tipo de cálculo, qualquer tipo de expressão numérica, você vai precisar associar a sua aprendizagem nova, por exemplo, com relação à fórmula de Bhaskara, com a contagem. Se você não souber o que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, se você não souber quais são esses algarismos, não souber se eles são números inteiros, números reais, números irracionais, números imaginários, fracionários, se você não souber distinguir isso, você não consegue resolver, por exemplo, uma fórmula como a fórmula de Bhaskara, que é uma fórmula simples. O que significa isso? Você agora associa aquela sua aprendizagem elementar, rudimentar dos primeiros números com, por exemplo, a associação com a fórmula de Bhaskara. Ou então, não vamos chegar nem na fórmula de Bhaskara. Não vamos nem chegar na fórmula de Bhaskara. Se você não souber contar de 1 a 10, você não vai conseguir fazer nem a tabuada do 2, nem a tabuada do 3. Então, primeiro você aprendeu por repetição. Tá? Depois você vai aprender por associação. Depois você vai associar o 1 com 3, o 1 com 4, o 1 com 5, e vai ter 3 vezes 1, 3 vezes 1, 4 vezes 1, 5 vezes 1. E assim a sua matemática vai progredindo por associação. Pode ser que em algum momento você precise aprender algum aspecto novo da matemática, por exemplo, ou algum aspecto novo da física, ou algum aspecto novo da música ou do xadrez, que não tenha relação com quase nada do que você aprendeu. Aí você vai ter que aprender de novo por repetição, por exposição, depois por repetição, até você fixar aquilo, para depois você poder usar aquilo que você aprendeu por repetição por meio da associação. Tá bom? Então, acaba que todos esses procedimentos de aprendizagem, eles estão completamente imbricados, interrelacionados. Seja o procedimento da exposição, da repetição, da associação, do uso multicontextual dos seus sentidos. Então é isso, a aprendizagem exige associação. Por quê? Porque a estrutura do cérebro é uma estrutura associativa. Quando você associa um conhecimento novo, que você ainda não tem domínio, com um conhecimento antigo, a respeito do qual você já tem o domínio, a aprendizagem é mais fácil. É por isso que lá no Método Como Estudar, eu falo de algumas coisas. Lá nas estratégias, eu falo assim, olha, que nas estratégias você precisa ter um projeto de vida, porque esse projeto de vida é o que vai permitir a associação com tudo que você precisa aprender. Depois você precisa saber o que é o viés de associação, que é justamente essa nossa facilidade de criar vínculos entre as coisas que a gente já sabe e as coisas que a gente precisa saber. Depois, você precisa ter um domínio básico. Domínio básico é um conhecimento mínimo, que muitas vezes é adquirido na base da repetição e de uma forma um pouco mais mecânica, porque como é um domínio básico, é um domínio elementar, você ainda não tem os pré-requisitos para fazer as devidas associações. Ok? Então, aí nas estratégias eu ainda vou falar do perfil do estudante, vou falar do DASH, que é o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem, dos seus hábitos de estudos, enfim, mas aí são outras coisas. Vou falar das metas também, das metas de aprendizagem, mas o âmbito da associação, do viés associativo, da natureza associativa da aprendizagem e da nossa mente, da nossa memória, esse conteúdo está, sobretudo, nos capítulos relativos às estratégias de aprendizagem. Tá bom? Muito bem, agora nós vamos para a 16ª. Agora nós vamos para a 16ª lei universal da aprendizagem, que ela é muito simples. A aprendizagem exige emoção. Quanto mais emoção positiva estiver envolvida no seu processo ou no seu projeto de aprendizagem, mais facilmente você vai aprender. Por quê? Porque uma das coisas que polariza a sua atenção é aquilo que te causa emoção. E de preferência uma emoção boa. Então a emoção, os neurocientistas dizem que a emoção é uma espécie de cimento, uma espécie de cola para a sua aprendizagem, ok?
Ok? E quando eu digo aqui emoção, eu digo emoção, o afeto, o envolvimento com aquilo que você precisa estudar. É por isso que nas estratégias eu falo que você precisa de um projeto de vida. Se você tem um projeto de vida, esse projeto de vida, ele é envolvente. Esse projeto de vida que você tem, você quer ser piloto de avião, você quer ser violonista, você quer ser dançarina, você quer ser médico, quer jogar xadrez, quer nadar, quer jogar bola, não sei o que você quer fazer. Quer ser youtuber? Não importa o que você quer fazer. Se você souber o que você quer fazer, se você souber qual é o seu projeto de vida, tudo que você tiver que aprender para incrementar ou para realizar esse projeto de vida, estará envolvido por uma camada emocional, uma camada afetiva, que vai trazer muito mais satisfação e muito mais facilidade para o seu projeto de vida. Porque quando você não está envolvido com aquilo que você precisa fazer, você fica assim, né? Puta, mas que coisa chata, como é chato fazer isso. Como é chato fazer esse exercício no violão. Como é chato fazer essa coisa da matemática. Como é chato gravar esse vídeo. Aí tudo fica chato. Se você não tem um projeto de vida que canaliza a sua emoção, que te joga pra cima, as coisas que você vai fazer vão ficar sempre, serão sempre coisas sem sentido, sem significância, sem envolvimento. E isso faz com que você perca a atenção. Como é que você consegue focar, ter foco, ficar concentrado numa coisa que é chata, que é desanimadora, te joga para baixo, que é depressiva? Você não consegue ter foco sobre uma coisa assim, não é? Então, quando você tem alguma coisa que polariza a sua emoção, o seu afeto, seja um projeto de estudo, seja aprovação no vestibular, seja aprovação num concurso público, você reúne o que você tem de melhor em termos de afeto, de emoção, de garra, de envolvimento. Isso tudo faz com que você tenha mais foco e faz com que você consiga se dedicar com menos esforço. Na verdade, o esforço que você vai ter para fazer uma coisa ou outra vai ser praticamente o mesmo. A questão é que quando você está envolvido, o esforço parece menor. Por quê? Porque existe uma atração por fazer aquilo, existe um interesse poderoso por fazer aquilo. Tá? Então, quando a aprendizagem está marcada pelo viés da emoção positiva sobretudo, a aprendizagem ela é facilitada na entrada, ela é facilitada na retenção e ela é facilitada na recuperação. Agora, a 17ª lei universal da aprendizagem humana. A aprendizagem exige atenção, foco, concentração. Lá no curso Como Estudar, você tem lá a semana do foco e concentração nos estudos. Foi um dos primeiros eventos que eu realizei na internet. Por quê? Porque antes de fazer isso, eu tinha feito uma pesquisa com todas as pessoas que já tinham feito o DASH, que é o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem, dos seus hábitos de estudos. Então, naquela época, eram quase 6 mil pessoas. Então, eu perguntei para eles quais eram as maiores dificuldades. E eles falaram, concentração e foco, concentração e foco. Então, na verdade, concentração e foco não é dificuldade. Se você tem concentração e tem foco, isso é uma facilidade. O problema deles era falta de foco, falta de concentração. Ou, se você quiser, o problema deles era excesso de distração. Então, como organizar o foco, como organizar a concentração, como incrementar a atenção? A atenção, ela está de alguma forma associada ao que nós chamamos de memória sensorial. É essa memória que dura apenas 1/4 de segundo, é muito pouco. Então, é essa memória cujo foco eu estou dirigindo agora para a lente da máquina que está aqui na minha frente. Então, eu costumo dizer que a atenção é uma espécie de limpeza da memória. Quando você está distraído, você está com muita coisa na sua cabeça, tá? Ou muita coisa na sua memória. Flutuando, né? Ah, eu tenho que fazer aquilo, eu tenho que gravar aquele vídeo, eu tenho que levar alguém na escola, eu tenho que pagar aquela conta, eu tenho que aprender isso. Então você está com muitas coisas na sua memória, indo para lá e para cá, se mexendo. Quando você está atento, quando você está focado, você está com apenas um item na sua memória. Então agora o meu foco agora é ter um raciocínio límpido, ter um raciocínio claro para conseguir falar com você. Se eu começar a lembrar de alguns problemas que eu tenho na minha vida, a minha atenção, meu foco, minha emoção vai se dispersar e eu vou perder a linha de raciocínio com vocês. Então, a atenção, ela é uma espécie de limpeza da memória. É aquele momento em que você, dessa memória sensorial, dessa memória presente, dessa memória de trabalho que você usa agora, nesse instante que você está me ouvindo.
Então, o que você precisa é retirar da sua memória, dessa sua memória de trabalho, ou diríamos, dessa nossa consciência, né, ou até mesmo dos nossos sentidos, tudo aquilo que nos distrai. Então, eu costumo falar que as estratégias organizam a mente e a significação do nosso estudo. As táticas organizam o ambiente e nos dão a condição para o estudo. Para quê? Que condição que o ambiente organizado dá para o estudo? A condição de te dar atenção. Se você tiver um ambiente zoado, bagunçado, barulhento, cachorrinho entrando, parente entrando e saindo, som ligado, você não tem atenção. Sua memória de trabalho estará ocupada recebendo inúmeros estímulos do meio ambiente e você não consegue ter na sua memória de trabalho apenas aquilo que você precisa ter, que é talvez ler uma partitura, aprender uma jogada de xadrez ou fazer um movimento de natação. Muitas vezes você está nadando errado, por quê? Porque você não presta atenção no seu movimento, está divagando. Eu lembro disso, o professor falava assim: Rubens, arruma essa braçada, parece que está com a cabeça nas nuvens. Por que eu não conseguia arrumar a braçada? Porque eu estava nadando, mas eu estava pensando em outra coisa. Então, para arrumar a minha braçada, eu tinha que pensar na minha braçada. Então, vou fazer a braçada corretamente. Puxar para cá, papapá, né? Então, eu tenho que pensar, eu tinha que pôr na minha memória de trabalho apenas aquilo que eu estava fazendo. Porque isso facilita a aprendizagem. Todos os estudos nessa área dizem que a atenção, o foco e a concentração diminuem o tempo da aprendizagem. Por quê? Porque torna a aprendizagem mais fácil. Então aquele cara que passa 3 horas estudando na frente da televisão, ele podia ter aprendido a mesma coisa em 15 minutos. Tá? Porque não dá, não existe isso, gente. Não existe isso de você estudar com o celular ligado, a televisão ligada, o YouTube tocando, não sei o quê. Não existe isso. Quando você está estudando, você não pode ter outro estímulo invadindo o seu foco, invadindo a sua área de trabalho, porque você perde a atenção. Se você perde a atenção, você perde fixação. E se perde fixação, você vai demorar muito mais tempo para aprender. Muito mais tempo. Tá? Então, quanto mais atenção você tiver, menos estímulos no seu ambiente, maior a aprendizagem, menor o tempo gasto para você aprender e mais permanente, mais duradoura vai ser a aprendizagem. Combinado? Prosseguimos então para a 18ª lei universal da aprendizagem humana. Então nós já falamos que a aprendizagem exige exposição, exige repetição, exige associação, exige emoção, exige atenção e agora exige recuperação. Então eu falei logo no comecinho que a 2ª lei universal da aprendizagem humana era a seguinte: para aprender ou para memorizar, você precisa armazenar e recuperar. Então, essa nossa 18ª lei universal da aprendizagem humana, ela é pragmática, ela é imperativa, ela é um comando. A aprendizagem exige recuperação. Então, aquilo que eu falei, quanto mais eu tiro, quanto mais eu falo, quanto mais eu explico, por incrível que pareça, mais eu aprendo. Por quê? Porque o conteúdo vai ficando cada vez mais fixado. Quanto mais vezes eu toco uma música, melhor ela fica. Quanto mais vezes eu toco do jeito certo, obviamente, né? Quanto mais eu treino a minha braçada, melhor ela fica. Minha braçada quando eu estou nadando, melhor ela fica. Então, a perfeição, a expertise, a maestria naquilo que você faz exige repetição, exige associação, exige emoção. Veja, é muito difícil um cara ser músico se ele não gosta de música, né? Se ele não sente a emoção da música, como que ele vai tocar a música? Tá? Se ele não gosta de nadar, como que ele vai ser campeão olímpico? Então, a emoção é importante, a atenção é importante e a recuperação. Você precisa recuperar algo que você aprendeu um tempo atrás. Quando você faz um processo de repetição de algo que você aprendeu agora mesmo, por exemplo, aquela brincadeira do meu telefone, eu dei para você o meu telefone, então você fica com o meu telefone na sua cabeça, 98305-5500, 98305-5500. Então é uma repetição. E quanto mais você repetir, mais fácil você vai lembrar. Você pode também repetir escrevendo, como eu disse, numa folha de papel. Aí depois você pega e passa para o seu celular. Mas aprendizagem mais normal é a gente ficar tentando repetir para fixar a coisa na mente. Mas isso quando nós estamos trabalhando com uma informação cujo tempo é muito curto, cujo tempo de
cujo tempo de recuperação de evocação vai ser muito curto. Então, eu decorei o telefone do sujeito, mas eu vou usar daqui a pouco, eu vou passar para o papel daqui 2 minutos. Tá? 2 minutos talvez seja até muito tempo, tem que passar o quanto antes para não esquecer isso. Mas quando nós estamos falando de aprendizagem de verdade, de alguma habilidade que é a habilidade da sua vida, é a sua habilidade profissional, recuperação aqui é tentar fazer um esforço da sua memória, você vai perceber que isso vai deixar você cansado, para tentar evocar, lembrar e recuperar sem muleta nenhuma. Muleta que eu digo é sem qualquer tipo de anotação, por exemplo. Eu estou tocando uma música aqui agora e eu percebi que eu ainda não decorei essa música. Tá? Mas não decorei por quê? Porque eu estou tocando ela com a partitura. Está extremamente confortável tocar essa música com a partitura. Para eu aprender essa música de verdade, para que eu consiga aprender de verdade, para que eu consiga cantar essa música de cabeça, sem olhar para a partitura, o que eu preciso fazer? Eu preciso começar a cantar sem olhar na partitura. Tá? Então, eu preciso pegar, virar a partitura, tá? Ou simplesmente não olhar para ela, e começar a cantar. Começar a cantar, tocar, acertar as notas, errei. Não tem problema nenhum. Errar não é um problema. Errar é uma das maiores engrenagens da aprendizagem. Muito bem, errei. Aí eu volto lá, tento tirar de novo. Se eu não estou conseguindo acertar, aí eu vou lá e olho na partitura. Olhei na partitura, ah, a nota era essa aqui. Estava tocando a nota errada. Aí eu tento tocar de novo de cabeça e vejo até onde eu chego. Até onde eu chego de cabeça, de memória, né? Parquer, de cor. Enquanto eu vou fazendo esse procedimento de arrancar da minha memória, esse esforço de arrancar da minha memória, algo que eu estou tentando me lembrar sem ajuda nenhuma de papel, sem ajuda nenhuma de qualquer recurso físico, à medida que eu vou fazendo isso, eu vou fixando cada um dos elementos que eu consigo retirar sem a ajuda de qualquer anotação. Tá? E aí, o importante é que essa recuperação ela seja espaçada. O que significa isso? Se eu toquei a música agora, se eu aprendi a jogada agora, se eu aprendi uma lei agora, uma lei no direito, né? Um dispositivo jurídico agora, e for usá-lo agora mesmo, vai ser bom, tudo bem, pode ser que eu consiga usar, tá? Eu consiga recuperar, porque isso já está na minha memória, já não está mais na minha memória de trabalho, vamos falar assim. Tá? A gente costuma falar que está na memória de curto prazo, mas não, a memória de curto prazo ela é diferente ainda. Depois eu vou gravar um vídeo explicando exatamente como que esses cientistas tratam a classificação da memória de curto prazo e memória de longo prazo. Muito bem, se eu tiver que lembrar de algo que eu aprendi 10 minutos atrás, o meu esforço vai ser muito pequeno e a minha fixação vai ser muito pequena. Então quando eu falo na 18ª Lei Universal da Aprendizagem que a aprendizagem exige recuperação, essa recuperação é um processo de repetição ativa, intencional e quanto mais espaçada, melhor. Ou seja, se ontem eu li esse livro aqui, as primeiras páginas desse livro aqui, o bom seria que agora, hoje, eu tentasse relembrar o que eu li. Esse meu esforço de relembramento, esse meu esforço de relembrar aquilo que eu li, é que vai dar fixação definitiva para aquilo que eu li ontem, ou antes de ontem. E quanto maior for o espaço daquilo que foi a minha primeira exposição a um determinado conteúdo, quanto maior for o espaço que eu tiver daquela primeira exposição até a minha primeira repetição, ou a minha primeira revisão, ou a minha primeira recuperação, quanto maior for esse espaço, maior vai ser o meu esforço. Quanto maior for o meu esforço, mais intensa é a aprendizagem. De uma forma simplificada, quanto maior é o esforço de recuperação, maior é a fixação. Tá? O que significa isso em termos de prova, por exemplo? Na escola, no ensino médio, no ensino fundamental, a gente estuda na véspera da prova. Então, se eu estudo na véspera da prova, estudo hoje para fazer a prova amanhã, depois de ter feito a prova, eu vou esquecer quase tudo. É por isso que nós precisamos começar a estudar para a prova com um pouco de antecedência. Para quê? Para que você estude de modo que você vá fazendo revisões de recuperação, mas revisões espaçadas no tempo. Primeira revisão você faz um dia depois, outra revisão você faz 7 dias depois, outra revisão você faz 15 dias depois, outra revisão você faz 30 dias depois, outra revisão você faz 60 dias. Mas essa repetição é uma repetição ativa, intencional. Você tem que puxar da sua memória aquilo que você estudou. Quando você faz isso, a aprendizagem ela se torna uma aprendizagem duradoura, definitiva,
permanente, penetrante, percussiente, eterna, durável, e a possibilidade de você esquecer isso é muito mais remota. A 19ª Lei Universal da Aprendizagem Humana é a seguinte: a aprendizagem exige correção. Exige correção. Você pode errar, mas o seu erro tem que ser corrigido. Porque se você não fizer assim, você vai ficar repetindo a coisa errada. Se você toca uma nota do jeito errado e ninguém te corrige, você vai ficar tocando a nota do jeito errado. Tá? De repente, há algum tipo de habilidade que você precisa desenvolver e você não sabe exatamente como vai fazer isso. E aí um professor, um mentor, um orientador vai te falar: olha, se você fizer desse jeito, você vai se machucar. Mas se você fizer assim ou assado, você vai melhorar e vai conseguir ter mais força para dar esse pulo, vai conseguir ter mais força para dar essa raquetada, vai conseguir ter mais velocidade para resolver esse problema de matemática. Então, não tem problema errar. O importante é que você seja corrigido. O importante é que exista alguém que fale para você: olha, esse procedimento pode ser melhorado. Olha, esse procedimento está errado. Porque muitas vezes, se você está estudando sozinho, fazendo alguma coisa sozinho, você não tem alguém para te corrigir. Não tem alguém de fora da piscina, né, para falar: olha, a sua perna está dobrando. Você não tem alguém fora da quadra para falar: olha, a sua raquetada, ela está torta. Então você precisa de alguém, você precisa de algum mecanismo, pode ser uma prova com gabarito, pode ser uma dúvida que você vai tirar com o professor. Você precisa ser corrigido, tá? Então a aprendizagem, ela se aperfeiçoa à medida que você vai tendo a possibilidade de ser corrigido e você vai tendo a possibilidade de aparar as suas arestas e hoje começar a fazer melhor aquilo que ontem você era apenas bom. Tá? E depois de amanhã você não vai ser melhor, você vai ser ótimo e depois você vai ser excelente. Então, a aprendizagem exige correção. Então, nós já falamos que a aprendizagem exige exposição, repetição, associação, atenção, emoção, recuperação e agora correção. Tá? Correção. Muito bem. E quando a gente fala de correção, você só pode ser corrigido se você puder errar. Então, muitas vezes na escola, nós somos punidos por causa do nosso erro. Então, isso aqui é um dos grandes pecados universais da escola. Punir o aluno pelos seus erros. Porque você só aprende errando. Isso aqui não é frase de coaching, não é frase de autoajuda, não. Isso aqui é a coisa da vida. Você vai começar a treinar pênaltis, chutar pênaltis. Você vai começar errando, depois você vai começar a acertar um pouco mais, depois você não vai errar mais nenhum. Não existe nenhuma música que eu vá tirar no violão e que eu não erre pela primeira vez. Né? Eu jamais iria fazer uma audição de violão com uma música que eu nunca toquei, porque eu só vou errar. Então errar não é um problema, errar é uma condição humana, nós vamos errar. Errar, portanto, não é um problema. Errar faz parte da nossa condição humana. Na verdade, errar faz parte da condição do processo de aprendizagem. Se você falar assim, se você errar, você vai ser morto. Se você errar, você vai ser punido. Eu perco o tesão pela aprendizagem. Eu começo a ter medo de aprender. Porque se está interditada a possibilidade de eu errar, e se para cada erro que eu fizer eu tiver que ser punido, então eu não vou me arriscar para aprender qualquer coisa que seja. Tá claro?